Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, Além da Notícia. Esse cara que você vai ouvir agora se chama Augusto Nardes, ele foi presidente do Tribunal de Contas da União. Hoje ele é membro, ele é ministro do Tribunal de Contas da União. E gravou um vídeo para uma pessoa das suas relações, onde ele fala sobre inquietação nos quartéis e a possibilidade de um evento que vai modificar completamente a vida do país nos próximos dias ou semanas. Mas ele faz uma ênfase aí, até horas talvez, né? Vai depender das circunstâncias. Ele também fala sobre uma possível doença do presidente Jair Bolsonaro, de que ele estaria realmente com problemas graves de saúde, mas estaria em recuperação e pronto para enfrentar o que vier. Quero que você ouça com atenção esse áudio e depois deixe o seu comentário, tá bom? Eu gostaria muito de saber o que é que você pensa sobre tudo isso. Estimado Sartori, como eu sou magistrado e julgo muitas coisas do que estão acontecendo no Brasil, praticamente muita coisa passa pelo Tribunal de Contas da União, somos 9 lá, e a situação é bem complexa, muito complexa. É o pior momento que a nação vai viver, mas talvez seja importante para poder recuperar. Até pelo depoimento desse caminhoneiro aí, mostra a visão que todo mundo está tendo. Não há mais os intelectuais da nação. Hoje você consegue escutar o que a gente vem pensando há muito tempo das pessoas mais humildes da nação e que têm uma visão clara do conjunto do país, que nós somos hoje uma sociedade conservadora que não aceita as mudanças que estão sendo impostas e que despertou, isso é muito importante. Demoramos, mas felizmente acordamos. O que vai acontecer agora? Está acontecendo um movimento muito forte nas casernas. Eu acho que é questão de horas, dias, no máximo, uma semana, duas, ou talvez menos que isso, que vai acontecer um desenlace bastante forte na nação. Imprevisíveis. Portanto, a fala desse cidadão é para despertar o produtor rural também, porque não adianta só o caminhoneiro trabalhar. Vamos perder? Sim, vamos perder alguma coisa. Mas a situação para o futuro da nação poderá se desencadear de forma positiva, apesar desse principal conflito que deveremos ter nos próximos dias ou nas próximas horas. Falei longamente com o time do Bolsonaro essa semana. Ele não está bem, está com a ferimento na perna, uma doença de pele bastante significativa, mas tem esperança ainda, né? Tem esperança de poder se recuperar e melhorar a sua situação física e certamente terá condições de enfrentar o que vai acontecer no país. Se vai haver alguma mudança em relação a isso, só que haja uma capitulação por parte de alguns integrantes importantes. Então, conheço todos os passos que temos que fazer. Fiz a minha parte. Em 14, eu era presidente, alertei a presidente em 12, 13, o que ia acontecer no país. Infelizmente, não conseguimos diálogo na época, porque eles nunca aceitaram o diálogo. Eles foram para o confronto. E agora é um confronto decisivo, eles vão vir para um confronto que nós todos sabemos quais são as consequências, mas nós tomamos uma decisão importantíssima em 15, quando eu tive a coragem, 130 anos pela primeira vez, de tomar uma atitude de reprovar as contas, porque encontramos 340 bilhões em 15 e 16 de irregularidades da nação, e tudo se mostra que vai acontecer novamente. Ou seja, princípios de estabilidade fiscal não vai ser pontos, a não ser que a sociedade faça muita pressão e que haja mudança. Mas, bom, muito obrigado por ter assistido o nosso vídeo até o final. Sou muito agradecido a você e a todos os nossos inscritos e a nossa audiência de um modo geral. Tony Rodrigues, Além da Notícia.